pessoal, Rafael Forest, zootecnista e diretor da Brasil Pisces e da Vigor Peixes. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre filtragem ultravioleta e filtragem de ozônio na aquicultura, na produção de peixes e camarões. Então, se você quer ficar sabendo mais, dá uma curtida no vídeo, segue a gente aí nas redes sociais, né? Segue a gente aqui no próprio canal do YouTube e vamos lá para mais um vídeo aí super técnico e de qualidade, os melhores do Brasil para você. Bem, gente, a gente está aqui em Campinas, né, na faculdade da Unicamp, né? Esse é um projeto que a gente já instalou há quase um ano. Eles pediram sigilo assim, do modo que a gente instalou o projeto deles. Então vocês vão ver que a gente vai focar mais só aqui nessa parte de instalação da UV, né, da bomba, não vai ficar mostrando muita coisa por questão desse sigilo do experimento deles. E o que que eu vim falar para vocês? Desmistificar um pouquinho sobre utilização de ultravioleta e ozônio na criação de peixes e camarões, que é uma questão que muitos técnicos instalam, muitas pessoas acham que é necessária, alguns são contra, né? Eu vou mostrar os dois lados, os benefícios e os malefícios que isso traz para a sua criação, tanto de peixe quanto para camarão, para você tomar uma decisão do que você acha a respeito disso, né? A minha visão técnica como zootecnista e como projetista, eu não instalo eles no meu projeto, eu sou contra, né? E eu vou posicionar eu vou comprovar aqui, vou passar minha opinião sobre o meu posicionamento. E outros técnicos aí, você cliente, joga aqui as suas perguntas nos comentários e tudo mais, e a gente vai batendo esse papo, tá? Só me apresentando, né, para vocês terem respaldo da qualidade técnica das informações, né? Isso é muito importante, porque hoje no YouTube tem muita baboseira. Eu sou o Rafael Forest, formado pela Unesp em zootecnia, sou pós-graduado em gestão empresarial, diretor do Grupo Brasil Pisces, que é uma importadora, exportadora e fábrica de equipamentos para aquicultura, lagos ornamentais, piscinas naturais, tratamento de esgoto. E na parte da Vigor Peixes, né, a Brasil Pisces é essa parte mais industrial, a Vigor Peixes, nós somos produtores de alevinos e peixes de engorda, né, de hoje, né, 2022, fevereiro de 2022. Tilápias e lambari. E bem, vamos lá, o que é um ultravioleta, né, ou um ozônio? Ele é um esterilizador, né, de água, né, no caso quando é instalado para água, né? Ele pode ser instalado para esterilizar ar, esterilizar ambientes físicos mesmo, mas para água o que ele faz? Ele mata bactérias, vírus, protozoários. Então ele mata os organismos vivos aí que podem causar alguma doença, as parasitoses, ele exclui todos esses organismos que podem vir a causar algo prejudicial para o seu peixe ou também algo benéfico na sua piscicultura, tá? Então ele esteriliza tudo. Tanto que se você liga um ultravioleta sem a capa de proteção e fica olhando para ele, você vai ter muito problema de vista, pode vir a ter problemas de pele, né? Então ele é bem perigoso caso usado de um modo errado, tá bom? Bem, vamos lá. Então, tudo que passa pela tubulação, né? Aqui atrás a gente tem uma bomba que joga água aqui. A água vem, passa pela lâmpada ultravioleta ou pelo ozônio, né? E tudo que passa por aqui sofre uma esterilização. Ah, beleza. Então, basicamente, ele é um esterilizador de água, tá? Então, a água sai com nada de matéria viva daqui da ultravioleta, caso ele tenha 100% de eficiência, o que geralmente não acontece, né? 100% de eficiência. Bem, dito isso, ele não elimina amônia, não elimina nitrito. Então, tudo que passa no ultravioleta ou no ozônio é esterilizado. Ah, Rafael, o que o ozônio ou o ultravioleta não fazem, tá? Rafael, ele mata algas filamentosas, que são aquelas algas que ficam na borda do tanque? Não, não mata. Ah, Rafael, ele mata a nitrosomona nitrobacter que está lá no meu filtro? Não, não mata. O ultravioleta principalmente. O ozônio, dependendo de como ele foi instalado, pode chegar a matar, tá? Mas via de regra, não. Ah, Rafael, então qual que é a vantagem de um UV e de um ozônio na aquicultura? A vantagem é, tudo que passa por ele é esterilizado. Se sua água está contaminada com alguma doença, ela esteriliza, o índice de transmissão dela diminui, não cessa, né? Porque os animais geralmente podem passar entre um e o outro por abrasão, movimentação no tanque e tudo mais, ok? Eu só concordo plenamente no uso de ultravioleta e ozônio, no caso como do meu cliente, né?
o Rafael lá em Santa Catarina, que tem uma produção de camarão, ele capta água do lago, lá de Laguna, né? E essa água vai para a criação de camarão dele. E ele tá tendo muito problema com necrose muscular, que é uma doença que dá no camarão. Então, aí sim, vamos tratar essa água de captação, vamos tratar essa água que a gente está captando, passar por ultravioleta, passar por ozônio, para receber ela no nosso reservatório de água para o nosso projeto. Beleza, é um caso extremamente raro, tá? Extremamente raro. Ah, Rafa, adianta eu ter, igual tá instalado aqui, uma bomba no meu tanque para passar no ultravioleta para voltar para o meu tanque de criação de peixe, criação de camarão? Meu, não vai te ajudar praticamente nada, tá? Você só vai gastar mais energia com uma bomba, com ozônio, com ultravioleta, e você ainda vai deixar sua água muito clara, tá? Geralmente você vai deixar ela muito clara, que vai estressar demais o animal, tá? Por isso que eu não uso. Então, assim, desvantagens: você vai ter um aumento na conta de luz, você vai precisar gastar com equipamento, dependendo do tamanho do seu projeto, ele não vai ser eficiente, né? Por exemplo, aqui é um tanquinho de 60 mil litros, eu precisei de duas ultravioletas de 90 watts, né? Mas aqui é um caso à parte. Por exemplo, esse meu cliente, por ser um experimento, ele precisa da água transparente. Beleza, vamos usar. Ah, Rafael, eu tenho uma criação de peixe aqui e tô querendo minha água transparente. Cara, é besteira. Porque além de você gastar equipamento, gastar energia, estressar o seu animal, você ainda vai matar o seu fitoplâncton, que são as microbactérias que fazem fotossíntese, e geralmente os animais se alimentam disso, né? Ajuda aí na absorção de nitrato, ajuda na conversão alimentar do seu projeto, do seu animal, e você vai perder essa vantagem também. Eu creio que seja isso, gente. Não sei se vocês têm alguma outra pergunta. Para mim, como técnico e como projetista, é uma coisa bem clara, bem incisiva, né? Vantagens só essa de captação de água, de recirculação, vantagem nenhuma. Só desvantagens a princípio, né? Então, assim, mandem suas perguntas aqui nos comentários, manda mensagem para nossa empresa, porque não sei se vocês têm alguma dúvida, não sei os que os outros técnicos propõem para vocês, mas via de regra é isso. Por exemplo, meu peixe está doente, ele está com uma parasitose. Vai ajudar a exterminar essa parasitose? Cara, não vai. Ah, Rafael, uma coisa que eu já ouvi, uma puta besteira. Rafael, o técnico está falando aqui que se eu colocar o ozônio, ele vai ajudar a esterilizar o meu peixe lá dentro do tanque? Cara, não vai. Não vai, tá? Porque principalmente os ozônios para aplicação em aquicultura ou em produção animal, eles produzem pouco ozônio, porque o ozônio ele é super tóxico para os seres vivos. Então, se você pega e fica respirando ozônio lá, sugando ozônio, você vai morrer, tá? Se fazer isso demais, né? Mas, por exemplo, se você injeta muito ozônio na sua água a ponto dele esterilizar uma doença que está nele, o seu peixe vai estar lascado, cara. Você vai estar matando o seu peixe junto com a doença, tá? Então, a princípio, os equipamentos não esterilizam o animal, não ajudam a combater a doença lá no animal, tá? Isso tem que ser tratado com um medicamento apropriado. Caso vocês tenham dúvidas, a nossa equipe de engenheiros de aquicultura, veterinários, zootecnistas, estão aqui para te ajudar. Bem, eu creio que eu não tenha mais nenhuma dúvida de vocês. Se vocês tiverem alguma pergunta, eu vou respondendo aqui nos comentários. Mas a princípio é isso. Quero água cristalina, ponho V. Quero, Rafa, puta meu, o meu projeto no hotel. Quero água transparente, é no pesqueiro. Quero que o pessoal veja visualmente bonito. Beleza, se o peixe vai ficar mais escuro, lembre-se disso, tá? Água muito transparente escurece o animal. Ele vai se estressar mais, vai ter uma conversão alimentar, dependendo da espécie, um pouquinho pior. Não vai te ajudar com doenças já instaladas, pode te ajudar com doenças que estão chegando da sua fonte de água. Ou, por exemplo, uma coisa super errada, passo água de um tanque para o outro. Aí, se você quiser instalar um UV, um ozônio entre os tanques, beleza, tá? Você vai evitar a transmissão de doença entre tanques. Mas, a princípio, tem que ser fornecimento individual de água. E é isso aí, gente. Qualquer dúvida, entre em contato com a gente. Precisando de projetos, licenciamento ambiental, fornecedor de gerador. A gente tem mais de 980 produtos na nossa linha de fornecimento. E na Vigor Peixes, nós temos bastante raças aí, alevinos, larvas, microlarva, né? Microalevino, perdão. Os microalevinos. Então, entre em contato no 11 2021 5593, no 11 947048697, no contato@brasilpeixes.com.br, os nossos sites, tudo mais. E sempre falo para vocês: trabalhe com quem entende, trabalhe com os melhores do Brasil, trabalhe com a Brasil Peixes, que nós temos projetos dentro e fora do país. Conte com os melhores, conte com a gente. Valeu!